Tirei o pau num gato, mas o gato não morreu. Peter Marks Way und Ambassador for the Heal the World Foundation. Jetzt gerade in Brasilien und da haben wir die Chance, ein wunderschönes Projekt zu besuchen von den Apadas. Am besten, wir schauen es uns einfach mal an. Desde a fundação em 1988, a Apadas desenvolve um programa de saúde auditiva infantil que engloba desde a triagem auditiva natal até a adaptação da criança nas escolas regulares, passando pelo diagnóstico, a adaptação de aparelho e a terapia áudio-oral para ensinar essas crianças a ouvir, falar, cantar, buscando sempre desenvolver todas as suas habilidades. Ela tem é uma só. Ha, ha, ha. Ho, ho, ho. Graças ao apoio financeiro e profissional da Hear the World, pudemos implantar um laboratório pediátrico para adaptação infantil em bebês e pudemos melhorar muito todo o atendimento oferecido à população infantil. Nesse momento, com o apoio do Hear the World, iniciamos uma nova etapa. Iniciamos o treinamento de profissionais da região, buscando implantar um programa de saúde auditiva infantil de alta qualidade e eficaz. Hoje realmente é um dia muito especial para nós, recebendo Max Way, que veio de tão longe para cantar com elas, né? Acreditando nelas, que elas podem cantar, ouvir e aproveitar esse momento musical. Every day it feels the same, just a different shade of gray. And all the people pass me by, when nobody meets my eyes. Ich habe mir natürlich im Vorfeld schon überlegt, was ist denn meine Aufgabe? Und ich glaube, am besten kann ich Musik machen oder mit den Menschen kommunizieren. Musik ist eine Kommunikation, egal wo man ist auf der Welt. Die funktioniert immer und noch viel mehr mit Kind, weil Kind völlig losgelöst sind, keine Hemmungen haben. Gostaria de agradecer imensamente a Hear the World pelo suporte que nos tem dado, pela visita do Max Way, que cantou com as crianças e trouxe algo muito mais que a música. Trouxe o sonho de poder cantar e de poder até um dia ser um cantor, mas de lutar pelos sonhos e fazer tudo o que eles querem.